Pois é, vamos conversar um pouquinho aqui agora a respeito da festa de São Pedro, né? Pois é, eu mudei para cá em 1976, já onde eu morava em Managuaçu, vim para cá, lá eu recebia fogueira também, mas a fogueira de lá, como lá tinha pouca lenha, era mais pequenininha. Então eu vim para cá desde o tempo do Padre Francisco, dali para cá eu já comecei a minha tarefa, acendendo a fogueira de São Pedro todos os anos. Então eu estou aqui convidando toda a população de Roncador, as cidades vizinhas, que venha a dia 29 da festa São Pedro, que vai ser uma festa muito bacana. E se Deus quiser, até domingo, até o ano que vem, vai aparecer outro sucessor que vai dar continuidade aqui na minha tarefa, que é acender a fogueira na festa de São Pedro. Obrigado a todos, meu carinho, muito obrigado mesmo. Todos os anos eu subi com garantia, sem problema. O meu sucessor também, que ano que vem vai subir com garantia, sem dar problema para ninguém. Obrigado. Um abraço a toda a população de Roncador. Muito grato.